Hoje é domingo e estamos aqui para uma funçãozinha especial. Olha a roupa que a gente tá. Vermelho, beijezinho. Mavi tá quase dormindo ali atrás, depois eu mostro. E o que, que a gente vai fazer hoje? Agora. Neve. A gente vai fazer fotos de Natal e tem neve. O ano passado a gente já fez. Mas essa neve não é de verdade. Ela é feita. Ela é feia. Ela não é nem fria. É verdade. Mas ele tá de batomzinho. Protetor. Protetor. Vamos lá? Labial. Olha só! Meu Deus, todo ano elas fazem cenários maravilhosos. Olha isso! Menina! Oi, meninas! Tudo bem? Chegamos aqui, vamos fazer fotos lindas. Gente, o ano passado, isso aqui era algo completamente diferente. Completamente. Agora chegando no outro cenário. Olha lá. Olha essa música. Olha isso. Olha esse lugar. Que lindo. Essa área aqui tem vários lookzinhos e as meninas viram e quiseram trocar. Não precisava, mas quiseram. Maeli, muito comunicativa. As meninas, maravilhosas. Você quer que eu chegue aí e faça cozinha? Eu tenho. Com muita vontade pra dar certo. Tem que falar com muita vontade. Segura. Abracadabra! Agora joga aí dentro e vê se vai acontecer alguma coisa. Cuidado. Tudo bem, tudo bem. Vou pegar mais se precisar. Deixa eu ver. Nossa! Olha, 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 filha. Será que vai vazar? Nossa, filha! Ai, Mavi, olha o que tá acontecendo, Mavi. Tá enchendo. Tá vazando. Ai, meu Deus! Vai sair. Será que vai sair? Ai, meu mãe! É muito legal. Elas têm um jeito muito bom com criança. Então, realmente consegue tirar sorriso e brincadeira e tal. Facilidade, né? Na piscina. Eu vou descer isso. Muito bem, você tá de parabéns. Parabéns! Gostou, Mavi? É legal? Hipnotizada. E liberou a porta esperada. A porta mais esperada. Você tá equilibrando. E aqui temos mais uma grande artista desse lugar.
É uma máquina de neve. Aqui, ó. Que no final eu vou pegar, se liga ó, pra se divertir. Vai, ela tá ansiosa pra conhecer. Conhecer não, pra lembrar, né? Porque ela conheceu ano passado. Ah, corre, neném, pega, pega a neve. Pega a neve, Mavi. Ah, que demais. A gente vai finalizar aqui a nossa sessão de fotos, tá incrível. As meninas são fantásticas, como vocês viram. E o estúdio, o Kazan Estúdio, fica aqui na Vila Madalena, em São Paulo. Vou deixar na descrição mais informações pra vocês, o contato pra quem quiser marcar, que até dezembro tem. E ao longo do ano fazem acompanhamento, fazem todo tipo de foto, né, gente? E curte um pouquinho do resultado das fotos que a gente fez. Olha como ficaram lindas! Queria desejar agora pra vocês um Feliz Natal, mas não vou desejar ainda. Um beijo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o seu like, um comentário. Essas coisas são incríveis e eu leio todos os comentários, podem ter certeza. Um beijo, galera. A gente se vê no próximo vídeo. Beijos natalinos!